Oi, gente, eu sou Maria Ferreira, do blog Impressões de Maria. No vídeo de hoje eu quero conversar com vocês um pouquinho sobre o livro Clara da Luz do Mar, da Edwige Dantequet, que é um livro de uma autora haitiana, que eu fiz a leitura aqui ao longo do mês de junho, junto com o meu clube de leitura, o Clube Impressões. Então, antes de começar esse vídeo, já quero te lembrar de deixar o seu like, se inscrever aqui no canal, caso ainda não seja inscrito. Também dizer que se você quiser comprar qualquer livro, esse livro aqui na Amazon, qualquer outro, vou deixar o link aqui na descrição para você fazer a sua compra e assim você vai estar apoiando o meu trabalho sem pagar nada mais por isso, tá bom? Então essa não vai ser uma resenha muito longa, porque eu fiz uma live com as pessoas que participam do Clube Impressões, mas eu quero trazer aqui algumas considerações sobre o livro para compartilhar com vocês e também para fazer com que esse livro fique um pouco mais conhecido aqui no Brasil. Acho que a literatura haitiana ainda é pouco conhecida aqui no Brasil, então espero contribuir um pouco para que ela fique mais conhecida. Aqui a gente vai ter a história da Claire, que é uma menina de 7 anos. Ela mora com o pai ali num vilarejo do Haiti e a gente vai acompanhar essa indecisão do pai em relação a ela, no sentido de se dar a menina para ser criada por uma mulher ali do vilarejo, que é uma mulher que tem uma condição financeira um pouco melhor do que ele, ou se ele permanece com a filha. Então a gente vai acompanhar aqui ao longo da narrativa essa indecisão do pai, e ao mesmo tempo é uma narrativa que vai trazer um narrador onisciente com diversos pontos de vista. Então tem muitos personagens aqui na narrativa e todos eles a gente consegue ter um vislumbre da situação pelo olhar, pelo ponto de vista de cada um. Não chega a ser uma narrativa em primeira pessoa, é sempre em terceira pessoa, mas o narrador parece estar sempre posicionado de um modo a nos mostrar o que cada personagem está vendo, o que cada personagem está vivendo e tendo o seu olhar da situação. Então, esse é um ponto que eu gosto muito aqui na narrativa. E, para além disso, uma das coisas que eu gosto aqui é essa forma que a autora consegue expressar o sentimento de cada personagem, principalmente da Claire, que é a personagem principal. Apesar dela não aparecer muito na história, mas é a personagem principal. E, para além disso, também gosto da forma como a história de cada pessoa vai se conectando, e a partir da conexão da história de cada personagem a gente vai construindo, estabelecendo relações entre cada um. Então aqui a gente vai ter um livro que vai trazer discussões muito importantes e muito atuais, infelizmente muito atuais. Então, questão de violência sexual contra a mulher, que infelizmente é algo que a gente está discutindo atualmente, discutindo da pior forma possível, faz refletir sobre esse lugar que é reservado às mulheres e o quanto a sociedade ainda não está preparada para esse debate. Infelizmente, ainda não está preparada para esse debate. Então, é um livro que eu gostei muito. Acho que o final, talvez, eu esperava que terminasse de outra forma, mas ele tem um final satisfatório. Para além disso, também gosto da forma como a gente vai conhecendo muito do psicológico de cada personagem e o quanto que cada personagem não é um simples personagem. São personagens muito complexos e muito bem aprofundados. Então a autora consegue construir aqui um emaranhado, é o que a gente conversou no clube Impressões, na nossa live de discussão. É como se fosse uma teia e cada fio vai conectando com outro fio, que é outra pessoa, é a vida de outra pessoa, são as vivências de outra pessoa. Então gosto muito disso aqui na narrativa, acho que a autora fez isso muito bem. E também acho que uma discussão que ela traz é a questão da diáspora e esse ato de você sair do seu país natal e precisar ir para outro por uma questão de sobrevivência, mas também por uma questão de sobrevivência não apenas física, mas sobrevivência financeira, digamos assim. Você ir atrás de um lugar melhor para você. Então, acho que isso é algo muito interessante que tem aqui. E em relação ao papel das mulheres também, acho que uma discussão que o livro nos provoca e nos faz ter é o quanto que a sociedade é machista, não importa se você está no Brasil,
se você está nos Estados Unidos ou se você está no Haiti, que é o caso aqui da história. A sociedade sempre vai ser machista e o quanto que, quais são os lugares sociais reservados para as mulheres. Vai ter aqui também uma discussão sobre educação, sobre questões políticas e o quanto que algumas instituições públicas ainda são muito ligadas a dinheiro, na verdade, né? Você não funciona da forma como deveria funcionar e aí as pessoas acabam recorrendo a outros meios para fazer com que elas funcionem. Então acho que traz essa discussão também aqui muito importante na história. Mas, para além disso, acho que o livro ele se propõe a falar sobre a Claire, estabelece essa conexão inicial com o leitor, e quando a gente está já conectado com a personagem principal, a gente vai sendo levado por outros caminhos, que também são muito ricos, que também funcionam, e quando a gente chega no final, a gente já... Acho que aquela motivação inicial da leitura já é outra. Mas que não faz com que a leitura... Não faz com que o livro perca a sua qualidade. Então é um pouco disso que a gente vai encontrar aqui no Clara da Luz do Mar, Literatura Haitiana da Melhor Qualidade. Foi meu primeiro contato com a literatura haitiana. E ver aqui a inocência de uma criança de 7 anos. E a conexão da vida dela com tantas outras pessoas, a conexão do pai, a conexão da mãe, tem também muito essa questão da maternidade, que é muito bem desenvolvida e ao mesmo tempo é um paradoxo, digamos assim, porque era pra ser uma coisa feliz e no final acaba não sendo, mas é um livro muito bom. Espero que vocês tenham deem uma chance para essa leitura, que vocês conheçam a escrita da Edwige Dantequete e conheçam e tenham contato com mais literatura haitiana, que a gente receba mais literatura haitiana e tenha aqui traduzido no Brasil mais literatura haitiana para a gente poder ter esse contato maior. Eu vou voltar a ler uma autora haitiana no mês de setembro no meu clube, o Clube Impressões, então se você quiser fazer parte dessa leitura com a gente, venha. O link para conhecer o meu clube está aqui na descrição. E você escolhe aí o valor para participar. E então você vai ter acesso a um grupo de discussão no Telegram, onde a gente tem discussões semanais toda segunda-feira. Você vai ter acesso a sorteios exclusivos e também acesso a uma live de discussão final na última segunda-feira do mês. Então, se você quiser ler aí, participar da leitura de julho, vai ser um livro da Nicola Yun, o Instruções para Dançar. Mas em setembro a gente volta a ler literatura haitiana. Então se você tiver interesse, venha com a gente. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Foi um pouco mais curto, bem mais sucinto, porque eu já falei desse livro no meu clube de leitura, mas espero que tenha te dado um gostinho aí do que você vai encontrar nele. Espero que você tenha gostado desse vídeo e a gente se vê no próximo então. Tchau, tchau!